please stand for the national anthem of the United States of America. Senhoras e senhores, solicitamos a todos que fiquem de pé para a execução do hino nacional dos Estados Unidos. Chora não, Roberto. Chora não. Você aí, isso? Emocionado. Não sei se não dá tempo de você. Vale a pena.